aproveitar e chamar o Tralha, que deve ter mais informações lá. Oi, Tralha, é com você. Muito bem, estamos de volta aqui ao vivo, Ana, com essa cobertura especial. São 10h41 agora pelo horário de Brasília. A gente está aí com o nosso Globocop sobrevoando o local desse acidente. Repetindo então para você que está ao vivo aqui com a gente, não há feridos, isso é uma boa notícia, um alívio para todo mundo. O problema de fato é estrutural, né? É o impacto, é o transtorno todo que um acidente desse provoca aqui em São Paulo. Repetindo então, Marginal Tietê é uma das principais artérias da capital paulista e você vê que ela está totalmente ou praticamente toda bloqueada, né? Especialmente a pista local e a pista do meio. A pista expressa, eles conseguiram liberar duas faixas agora há pouco, mas a gente tem uma noção do transtorno, da dor de cabeça que isso provoca pela quantidade de veículos, ó. Tá vendo, ó? Tem uma área que está toda represada ali, foi montado um bloqueio enorme para tentar desviar o trânsito. E é muito caminhão, né? Caminhão, ônibus, carros que circulam pela Marginal Tietê, porque vão conectando com as estradas aí que ligam São Paulo ao interior e aos outros estados também, ao litoral.